Então, crianças, ó, hoje nós vamos aprender centena, tá vendo aqui, ó? Centena, uma centena, ó. São 10 tirinhas de 10 unidades, né? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, uma centena são 10 tirinhas de 10 unidades, tá bom? Vou colar aqui. Bora lá. A tia trouxe para vocês também um ábaco. Vocês conhecem o ábaco? Ó, esse ábaco aqui, ele tinha mais. Só que a tia vai trabalhar só unidade, dezena e centena com vocês. Por isso a tia fechou aqui e deixou aqui escrito, ó. Unidade, dezena e centena. Então, a unidade, você vai até o 9, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Porque se você for fazer 10, já vira dezena. Aí você tem que empurrar ele para cá. Puxa aqui que é a dezena. Dezena vale de 10 em 10. Cada grãozinho desse aqui vale 10 unidades. Ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Quando vai fazer o 100, você volta ele pra cá e puxa um pra cá. Esses grãozinhos aqui de 100, eles valem de 100 em 100. Ó. Cada grãozinho desse aqui vale 100. Ó. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, né? Quando faz 1000, você devolve aqui e puxa um aqui de 1000, tá? Beleza, o que, é que nós vamos fazer aqui? Por exemplo, vamos fazer uma continha aqui de 147. Então, vamos lá. Eu pego 7 unidades, ó. Coloco aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 unidades. 40. 4, né? 1, 2, 3, 4. E o 100, que é só uma que vale 100. Aí fica, ó, 147. Entendeu? Vamos botar aí 235. Bora lá. 235. Então, vou lá. 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5. 30. 3 dezenas, né? 1, 2, 3. E centenas, que são 200, são duas centenas, né? 1, 2, ó. 235. É muito fácil mexer com isso aqui. Depois, se você estiver em sala, a gente vai brincar com isso aqui. Nós vamos fazer um monte de continho com isso aqui, tá bom? Agora, nós vamos lá pro nosso livro, na página 76, tá bom? Então, vamos lá. Página 76, tá bom? Fica aí, coladinho aí. Centena. Veja a quantidade de cédulas de 10 reais que Jorge tem. Então vamos contar quantas cédulas de 10 reais ele tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9 cédulas, tá? Então a gente vai completar aqui. Jorge tem o quê? 90 reais, não é? Então ele bota 90 lá no meio, tá bom? 90 reais que ele tem. Agora pronto, ó. Ele ganhou mais uma cédula de 10 reais. Com quanto ele vai ficar? Se ele tinha 90 e ganhou mais uma cédula de 10 reais, ele vai ficar com quanto? Vamos ver? Bora lá, ó. Quando o número é maior que 99, o número sucessor a ele terá 3 algarismos, ou seja, será uma centena. 3 algarismos por quê? Ó, aqui, ó. 1, 2, 3. 1 e 2, 0. Então são 3 algarismos, tá bom? Então vamos lá. 99 mais 1, 100. Ó, aí é igual que a gente mostrou lá no quadro, no ábaco, ó. C de centena, D de dezena e U de unidade. Aqui, ó. Aí fica 1 na centena, 0 dezena e 0 unidade. Tá vendo aí? Por exemplo, do livro. Uma centena é representado por uma placa do material dourado, com plaquinha daquela inteira, sem soltar nada, né? O tio mostrou aqui, ó, desenho também, tá bom? Então vamos lá, para a atividade agora, ó. Número 1. Ó, nós temos aí uma plaquinha inteira, dessa aqui, ó. Mais duas de 10, duas tirinhas soltinhas de 10 unidades. Quanto é que dá? Se eu tenho uma completa, eu tenho 100, não é? Mais duas soltinhas,
120, completa aí, ó, 120. Aqui embaixo, nós temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 inteiras, não é? E quantas soltinhas, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu tenho, ó, 89 unidades. Na outra aqui, ó, tem uma tirinha cheinha aqui, ó, que é igual a essa aqui. Tá bom? E tem 100. Então, eu já sei que é mais de 100, né? Eu já tenho uma completa aqui, ó. Então, eu tenho 100. Mais quantas soltinhas? 1, 2, 3, 4 tirinhas de 10. Certo? Mais uma soltinha. Então, eu tenho 141. Viu? Uma completa com 100, 4 de 10 e uma soltinha. Bora lá, próximo. Ó, tem uma completa com 100. Mais 5 de 10 unidades. Então, eu tenho quanto? Ó? 150. Fácil, fácil, não é? Número 2. Bora lá. Olha só. Escreva os numerais a seguir no quadro de ordens. Beleza? Aí tá lá assim. Vou fazer para todos, tá? Centena, dezena e unidade. Bora lá. Deixa eu pegar outra cor aqui. O número que tá aqui é o 112, né? Não há? É. Então eu vou colocar como? Ó, 1 no 100, o 1 da dezena aqui, o D, e o 2 da unidade aqui, ó. Fácil demais, não é? Vamos para o B. Qual é o número que tem lá no B? O B é 120, 170, né? 170, né? Então vamos lá, ó. Centena, dezena, unidade. Então vamos lá. 1 vai para a unidade. Vamos aqui para o C. O C é 101. Então vamos lá. Ó, centena, dezena, unidade. Bora lá. 1 do 100, 0 da dezena e 1 da unidade. Aí, ó, 101. Vamos para o D. Qual é o número que tem no D? 123. Ó, centena, dezena, unidade. Bora lá. O 1 no 100, o 2 na dezena e o 3 na unidade. Fácil, fácil, não é? Vamos ver se tem mais atividade? Lá na página 77 a gente tem um pouquinho mais de atividade, ó. Vamos fazer então? Bora lá, ó. Observe as bandejas de brigadeiros e complete de 10 em 10 até formar uma centena. Então, essas duas primeiras aqui, elas já estão completas, né? Já tem 10 nelas, ó. Aí, lá no meio, tem uma que tem 3, não é? Tem 3 brigadeiros. Tá faltando quantos brigadeirinhos aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, se eu tenho uma caixinha aqui com 3, eu tenho que completar com mais 7, né? Para completar lá os 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem que fazer assim, tá bom? Eu vou completar com 7. A próxima aí, ó, só tem 1. Então, faltam quantos? Faltam 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10, ó, completei aí, não faltava, né? Aí a próxima está completa. Aqui tem outra que está faltando aí embaixo, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho que completar com quantos? Com 5, né? Tem 5. Eu tenho que completar com mais 5 para dar 10, ó. 6, 7, 8, 9, 10, certo? A próxima. A próxima tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, essa aqui tem 7 brigadeiros, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para fazer 10, falta 3, né? 8, 9, 10. Completei com 3. A outra aqui da frente, ó. Essa aqui só tem 2, ó. Então, nós vamos completar aí. Tá faltando quanto? 3, 4, 5, 6, 7.
10. Completei com mais 8, né? Certo? E a última bandejinha aí tem 4. Vou fazer ela aqui embaixo, tá? Aqui tem 4, pronto. Falta quanto para 10? Vamos ver? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então faltavam 6 brigadeiros, né? Aí a pontinha fica assim, ó. Vê? 10 mais 10 mais 10. Ó, 10 mais 10 mais 10. Aí você vai completar, ó. 1, 2, você vai completar o que está faltando aí. Vou botar 10 em tudo, ó. Mais 10, mais 10, mais 10, mais 10, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí ele completou aqui com mais 10, né? Que dá igual a 100, ó. Por quê, ó? 10 mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40. Fácil, fácil, né? Vamos lá para o número 4. Olha só. Pinte a resposta correta. A. Uma dezena é igual a quê? Uma dezena, ó. Uma dezena. Aí nós temos aí, ó. Quatro retângulos com as respostinhas dentro, né? Nós vamos pintar aí o que está com a resposta correta, tá bom? Então, uma dezena é igual a quê? 10 unidades. Então, vou marcar essa aqui, ó. Vou pintar esse aqui. Que é da 10 unidades, ó. Tá bom? Nós vamos pintar esse. A, B. B. 10 dezenas é igual a quanto? São 10 dezenas, ó. Lembra lá? Na caixinha completa, 10 dezenas. Ó, completinha, que tem 10 dezenas. Então, nós temos aqui quanto? 100 unidades, né? Então, nós vamos pintar esse aqui embaixo, ó. Tá bom? A C. Vou botar a C aqui, tá bom? Fazer desse ladinho aqui, ó. A C. 100 unidades é igual a quanto? Ó. 100 unidades. 100 unidades são 10 tirinhas de 10, né? São uma centena, né? 10 tirinhas formam uma centena. Então, nós vamos pintar isso aqui, ó. Tá bom? AD. AD. 200 unidades é igual a quanto? Vamos ver? Se 10 unidades é igual a uma centena, então são 20 unidades, né? Então, 200, né? 20 dezenas, né? Então, vamos lá. 200, 20 dezenas. Vou apagar aqui, tá bom? Pra gente continuar aqui a fazer essa atividade, né? Então, vamos lá. Olha só, lá no número 5, é assim, escreva com algarismos numerais a seguir. Algarismo é os números que você já sabe, que é 1, 2, 3, 4, 5, até, né, 100. Vou falar 100 e a gente vai ficando até 100, tá bom? Então, A, B, C e D, tá bom? Nós vamos escrever aqui dentro, ó. Tá legal? Eu vou falar o número e você escreva aí. Então, vamos lá. 98. Ó. 98, tá no A. Na B. 72. 7 e o 2, né? C. 56. E a D, 87. Eu falo e você escreve, tá bom? Vamos lá para a questão.
302, tá bom? Certinho? Então, copie aí direitinho, tá bom? Responde aí no seu livro.